Ai, fica até difícil de falar, pelo fato de que a gente passou muitas coisas, inclusive o começo da gente, que foi, tenho certeza que foi um preparo do Senhor para o hoje, quando eu conheci o Austin, há 4 anos atrás. Mas ver o que o Senhor está fazendo na minha vida e na dele, hoje com a expectativa de que a gente só tinha o sonho e não tinha como realizar o sonho. E Deus se utilizou de muitas, muitas pessoas com o coração totalmente aberto e generoso para estar realizando o que está sendo realizado hoje, numa proporção que o que a gente um dia se imaginou não se veria de maneira nenhuma. Então, assim, a gente só tem o que agradecer e não esperava tantas bênçãos do Senhor sobre nossas vidas no dia de hoje. Começar pelo sol lindo que fez hoje, que a gente estava um pouco preocupado, mas o Senhor cuidou em todos os detalhes e nos deu esse dia maravilhoso. O Austin é um homem presente de Deus, maravilhoso, que é prestativo, que é companheiro, que é agradável, compreensivo, esforçado, trabalhador, que é conselheiro, que é chato também, mas é o complemento do que eu preciso em relação a eu ser a extravasada da situação e ele se acalmaria. É maravilhoso, maravilhoso. Meu Austin. Gratidão. Eu acho que a palavra certa hoje para o dia que o Senhor fez e preparou nesse dia tão importante, finalizando tudo, é gratidão a Deus por tudo, por todas as surpresas, por tudo que Ele tem feito na minha vida e na vida de outros. Só agradecer a Deus e esperar o momento do sim. Ah, essa expectativa. Doida pra chegar no altar. Peace came bursting through the wind. The violent sky held its breath, and in your life I found rest. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me then. You heard my prayer. Hope like the sun, light piercing through the dark. The Prince of Peace came, broke into my heart. The violent cross, the empty grave. And in your life, I found grace. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there.
I know that you are God. Oh, fear no evil, for I know quero, antes de ministrar a palavra do Senhor, externar nesta tarde, final de tarde, na verdade, a minha alegria. E se eu me emocionar, faz parte. Só Deus sabe os momentos que esse casal viveram. Eu, como pastor de Washington e da Roberta, eu acompanhei uma boa parte da trajetória junto com a pastora Kátia. E nada mais do que podermos nesta tarde exaltar o nome daquele que fez os céus e a terra, do Salvador da humanidade, que é Jesus de Nazaré. Tudo que fazemos e queremos fazer, tudo que está no projeto do coração do homem, com certeza Deus realizará segundo a sua vontade. A Bíblia diz que há tempo para todo propósito debaixo do céu. E eu não tenho dúvidas, Deus fala de várias formas, de várias maneiras. Nós sabemos que na nova aliança neotestamentária, Jesus fala através da palavra. O autor de Hebreus diz que pelo seu filho, e justamente por meio da palavra. Mas os céus proclamam a glória de Deus, já disse o salmista. E ao chegar aqui e ver esse cenário, não é? Eu não tenho dúvidas do que a graça e o amor de Deus pela vida de vocês dois. Amém? Eu quero também falar com os noivos. Não poderia deixar de falar. Graça de Deus que nos dá essa oportunidade, essa nova oportunidade. Então, como eu falava para a Roberta, falei com o Osso também no nosso aconselhamento, né? Que seja como se fosse a primeira vez. E a gente sabe que tudo isso aqui, tudo que está sendo falado, louvado, é uma coisa.
construção do céu para a terra, porque é o Santo Espírito de Deus que opera. Então ele não coloca nada no nosso coração, principalmente sobre a sua palavra, que não seja dele. E tudo isso aqui está sendo para a glória de Deus. E aí, o que eu posso dizer de vocês é que é um propósito que está sendo unido, e não duas pessoas. E quando Deus une propósitos, é porque ele tem coisas grandes para fazer na nossa vida. Amém? Agora podem entrar as alianças. Galvão de Melo, ministro na Igreja Batista Missionária Bethesda, em Jardim Primavera, na cidade de Camaragibe, numa tarde tão abençoada como essa, aonde tive o privilégio de realizar mais um casamento, como ministro do Evangelho, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijá-la. Washington e Roberta, que o Senhor te abençoe e te guarde, e que o Senhor faça resplandecer sobre ti o seu rosto e te dê a paz, que as doces e consolações do Espírito Santo, o amor de Deus e a paz de Jesus habite na vida de vocês, hoje e sempre, e todo o povo diz amém. Deus abençoe.